Muito boa noite, muito boa noite a todos. Bem-vindos à 15ª cerimônia da premiação do Festival do Rio. E esta noite... Di Rio. Bonsoir, Valkyria. Est-ce que vous êtes heureuse avec le prix? Êtes-vous heureuse avec le prix? Je suis très contente avec le festival. Le prix, c'est fantastique. Il y a beaucoup de gens très fantastiques en Brésil qui sont faire de très bons films. Je pense que c'est un prix merveilleux. Where you agree with the prix or sometimes you were not agree? Where you agree with the price or sometimes you were not agree? No, I think that this year is a very good. The jury have a good opportunity to have, because this year we have fantastic films in competition. And we have wonderful films in all the other screenings, and we have like 400 films, international films, and we have the bigger Brazilian screenings this year. Est-ce que vous savez, moi j'ai vu votre film, wonderful film, The Lobot d'Or, The Wolf of the Door in Toronto, and in Toronto it was so, they liked very much, and it's a beautiful movie, The Wolf of the Door. Normalement, nous travaillons avec notre équipe. Aller à tous les festivals de cinéma, Bacania, Toronto, Berlin, Sundance, il y a beaucoup de films et nous travaillons beaucoup pour avoir tous les meilleurs films qu'il y a dans les pays. Merci bien, Valkyria. Vous avez un très joli nom, Valkyria. C'est un joli même nom. Ma mère m'a donné. All the best and see you peut-être next year. Merci pour toi, Antecubir. Je suis très content de parler avec les personnes. J'espère que la prochaine année que nous avons, vous avec nous,
dans les festivals. Merci bien. Ah, on va se voir à Cannes. Alors, avant tout, on va se voir à Cannes. Hein? Ah, merci. Mais ainda, relações profundas do cinema brasileiro com o Festival do Rio. Podemos cada vez mais transformar essa casa, toda a cidade do Rio de Janeiro, como a casa do cinema brasileiro, e disso nós temos grande orgulho. A nossa manifestação é com o cinema, a nossa arma é o cinema, nós cumprimos isso com grande orgulho durante 15 dias, trabalhando nessa cidade, com esse público, que teve quase 300 mil pessoas vendo filmes, e tivemos talvez uma das premières Brasil mais lindas, mais diversas. Acho que poucas vezes nós tivemos tantos amigos, tantos produtores voltando, tivemos diretores que começaram na Premiere Brasil com seus curtas e que estavam aqui esse ano com seus primeiros longas. Isso é um grande orgulho para nós e eu tenho certeza que é um grande orgulho para a cidade e para o país. Eu queria falar uma outra coisa. Há poucos dias nessa semana, quando a gente já começa a ver um pouco a finalização do festival, no escritório a gente começa a pensar como vai arquivar tudo e eu falei para a equipe, bom gente, mais um na lata. E eu pensei como eu estava ficando velha, lata não tem mais. Então imediatamente eu corrigi e disse, mais um no HD. E o Bruno Sá, que é o nosso coordenador geral técnico, falou, não, mais uma memória. Eu falei para a equipe, para os patrocinadores, para os nossos parceiros institucionais que vivenciaram todos esses dias esse festival, esse cinema, essa vontade de tornar a cidade cada vez mais exuberante a partir do que a gente faz. Pensei também que ao contrário do que todo mundo diz, que todos são substituíveis, nós todos somos insubstituíveis. Acho que as homenagens que nós fazemos é exatamente para nos lembrar que como todos nós somos insubstituíveis. Muitas vezes esquecemos as homenagens e elas acabam sendo póstumas, como nós hoje fazemos com a Norma Meio, com o Enio Gonçalves, e que eu me lembro também do Patrício Cherou, que depois eu soube tinha uma conexão com a Norma Meio, que também nos deixou nos últimos dias. Um dos longa-metragistas já aprendeu a Brasil. Melhor curta-metragem eleito pelo voto do júri oficial receberá, além do troféu redentor, 60 horas de edição oferecidas pela Telinhas, R$ 6.500 de serviços oferecidos pela Linha Digital, R$ 6.000 de serviços pela empresa Rio Move Group, R$ 3.000 oferecidos pelo canal Curva. Eu tenho o prazer de chamar aqui e dizer que o redentor vai para Contratempo de Bruno Jorge. A carinha dela. Um outro presidente do festival, Vilma Lustosa. Ai, Vilma, eu quero saber se está de acordo com os prêmios desta edição do Festival de Rio. Está de acordo com os prêmios? Está de acordo com os prêmios? Ah, eu penso que os prêmios são muito merecidos, porque contemplou toda a diversidade do Festival do Rio. Prêmio de novos diretores, prêmio de diretores consagrados, tem um elenco composto. O Festival do Rio esse ano foi muito diversificado e eu estou muito de acordo. Que você gostou mais? Eu adoro os premiados. Gosta de todos, hein? Os premiados são muito merecidos. Muito obrigada. Obrigada. Eu venho todos os anos, porque é praticamente a época que eu consigo ver todos os filmes que eu de fato quero ver. Olha, o Festival de Cinema, basicamente, ele depende de dois fatores. Os filmes que ele mostra e os convidados que ele traz. Este ano, segundo na mesa do Festival de Rio, na primeira vez foi no ano de 2009, com esse prêmio dos jogos. This is our premiere in all of Latin America, it's here in Rio, and I think it's the perfect place to premiere the film. It's exciting to have your film.
in one time and one place where people can really get to know one another. It's completely invaluable. It's an incredibly important platform for us. É um festival, como o nome diz, de talento, de discussões, de debates, de criatividade e de amor à arte. Parabéns!